Presidente Jair Bolsonaro cai em banheiro do Palácio da Alvorada e é levado ao Hospital das Forças Armadas em Brasília. O presidente foi submetido a exames e está em observação. Olha, acidentes caseiros são mais sérios do que parece. É bom que o presidente aparentemente está bem, não aconteceu nada demais. Agora, e uma vez que a saúde dele está boa, a gente pode realmente levar em conta as brincadeiras que já começaram a pipocar no começo do dia, né? Alguns comemoraram a queda do presidente, acordaram com a notícia de que o presidente Bolsonaro caiu e ficaram felizes, e outros acharam que havia esperança, pelo menos se ele bateu com a cabeça, que pegasse no tranco e corrigisse alguns rumos equivocados. Mas o mais importante, realmente, brincadeiras à parte, é que a saúde do presidente está bem, está boa.